Oi, você está assistindo a um corte da live da Recordar a Viver. Não se esqueça de conferir o bate-papo na íntegra clicando no card. Assim, em 2022, a Moon vem com um enredo tão bonito. E aí, assim, Dante, você dá uma licença aqui, mas eu vou perguntar, tá? A gente já pode ter algum, assim, alguma expectativa? A gente já pode saber alguma coisa que vem aí nesse desfile? O que que vocês vão representar? Qualquer coisinha, assim, qualquer coisinha a gente já vai ficar feliz. Eu já sabia responder melhor essa pergunta, viu? Bem melhor que eu. Não, aí ela não quer tomar bronca porque tá vazando as coisas, aí ela fala que não precisa responder, né? Joga pra você. Mas, não, ó, eu quero parabenizar o André, que é o nosso carnavalesco, que é um gênio, assim. É o nosso carnavalesco e é o carnavalesco da Beija-Flor, mas antes da Beija-Flor é o nosso carnavalesco, então, Beija-Flor, respeita a gente, hein? É, primeiro é da Moon, depois que é da Beija-Flor. Isso mesmo. Então, assim, parabéns pelo enredo, pela alma, assim, pela magia que ele conseguiu colocar no enredo, na história, em tudo. É tudo muito lindo. Toda vez que a gente lê, que a gente vê alguma coisa, tudo assim, é tudo muito lindo. Tem muita coisa que já está a trabalho, adiantada, pilotos, muita coisa pronta. Mas eu não posso adiantar nada, porque o vazador oficial é o nosso presidente. E se ele não vazou, eu não posso vazar, porque ele é o cara que a gente segura para não vazar as informações. Então, se ele não vazou ainda,